De hoje é especial. Vamos homenagear o profissional responsável pelo começo de qualquer carreira, o professor. Sem ele, eu, por exemplo, não estaria aqui conversando com vocês. Ela está no Colégio Santa Cecília há mais de 50 anos. Iniciou sua carreira como ajudante dos professores, tornou-se professora e lecionou por 13 anos. Hoje é diretora da escola. No Cá Entre Nós especial dessa semana, Marilisa Grottoni. Quando nós brincávamos de casinha, eu, a minha irmã e o meu irmão menor, sempre eu era professora. Quer dizer que eu acho que é uma paixão já desde 6, 7 anos de idade. Pela vontade dos meus pais, eles queriam que eu fizesse técnico de contabilidade por causa que eles tinham uma empresa. E eu falei que não, que eu queria ser professora, mas era insistência, era tanto que eu peguei e fiz os dois. Então eu fiz dois cursos técnicos de nível médio. Durante o primeiro ano, eu já tive uma oportunidade no Santa Cecília de começar a substituir professoras, ajudar o Dr. Milton em umas atividades. E aquilo foi realmente me empolgando cada vez mais. Quando estava no início do segundo ano do magistério, uma professora adoeceu, que eu já ajudava, e eu fiquei substituindo a ponto de que a professora não retornou. E eu dei continuidade, lecionei 13 anos na pré-escola. A educação mudou muito em relação à família. Educação, eu digo berço. Isso faz com que o aluno, às vezes, ele não saiba diferenciar o respeito que tem que ter. Não é porque um professor passa a ser mais amigo, que quer ter um relacionamento mais aberto, mas existe o respeito, não é porque ele te dá uma certa liberdade que com isso você não vai saber respeitá-lo. O cidadão precisa estar formado para a sociedade, porque eles, na realidade, é que vai depender o futuro do nosso país. Se não tiver uma formação básica, de nível, de boa formação dos professores, de escolas bem estruturadas, de palestras e cursos de reciclagem para professores, pais e alunos, realmente dificulta muito o trabalho do professor da rede pública. Eu, quando lecionava, para mim era muito mais assim, um contato direto com o aluno, e eu me preocupava com o conteúdo, com o relacionamento, com a minha sala de aula. E hoje eu tenho que ter uma visão de tudo, dos professores, dos pais, dos alunos, do relacionamento aluno com aluno, professor com aluno, da parte toda administrativa, da parte toda estrutural da instituição. Então, realmente é uma incumbência de uma extrema responsabilidade que não dá tempo de você piscar. Eu fico 12 horas aqui dentro e aí as horas voam, porque eu procuro estar sempre presente em todos os momentos, da entrada à saída dos alunos. Eu não sei se porque eu vivi a sala de aula, da recreação infantil ao ensino médio, eu lecionei, eu sei os problemas que os professores têm. Então eu procuro apoiá-los da melhor maneira possível, conversar, pedir às vezes paciência, bom senso, porque essa troca tem que existir entre direção, coordenação, pai de aluno, professor, que é para a coisa flua bem. E você vivenciando, como eu vivenciei também a sala de aula, nós sentimos o problema, às vezes, de determinados professores, porque alguns são mais pacientes. Isso depende de cada ser humano, não é? Então, eu tenho, assim, um apoio grande dos professores, como eu apoio muito os professores.
assim, paciência de ouvir os jovens é uma das coisas que eles sentem muito, que falta um pouco na família. Eles gostam de ser ouvidos. E isso, eu acho que é uma falha, às vezes, da família, da falta de oportunidade que os filhos têm que conversar. Os pais com a vida corrida, que todos trabalham, esse momento, eu acho que tem sempre que escolher um momento na semana de trocar ideia, como está a escola, os seus amigos, o que você fez, o que você deixou de fazer, se está passando por algum problema, porque isso eles contam muito pra gente. Isso é muito comum quando um aluno tem qualquer atitude que nós precisamos conversar, é uma coisa que às vezes eles se queixam, que eles não têm oportunidade de ser ouvidos em casa. Profissão que depende realmente de você se doar, de você gostar, de você ser extremamente paciente, de você ter bom senso, de você ter um bom relacionamento. E a cada ano, a educação das crianças, dos jovens, vão mudando de acordo com a realidade da sociedade que nós vivemos. Para mim, ser professora é uma paixão que me faz cada dia mais ter vontade de trabalhar, ter vontade de estudar, ter vontade de procurar novidade, participar com os alunos. Isso me faz extremamente feliz. Meus amigos professores, colegas realmente de profissão, se você estiver fazendo aquilo que realmente você gosta, faça com amor, faça com paixão, que realmente os nossos jovens, as nossas crianças precisam da escola, precisam do professor, precisam de cada um de nós. Feliz Dia dos Professores. Eu amo vocês. Olá, meu nome é Samantha e eu indico, em homenagem ao Dia dos Professores, o filme O Sorriso da Mona Lisa, que conta a história de uma professora que está à frente do seu tempo e tenta colocar ideias novas às alunas da época. É um bom filme para, além dos professores, todo mundo assistir. What is that? You tell me. Carcass, by Soutine, 1925. It's not on the syllabus. No, it's not. Is it any good? Come on, ladies. There's no wrong answer. There's also no textbook telling you what to think. It's not that easy, is it? All right, no. It's not good. In fact, I wouldn't even call it art. It's grotesque. Is there a rule against art being grotesque? I think there's something aggressive about it. And erotic. To you, everything is erotic. Everything is erotic. Girls. Aren't there standards? Of course there are. Otherwise, a tacky velvet painting could be equated to a Rembrandt. Hey, my Uncle Freddy has two tacky velvet paintings. He loves those clowns. There are standards, technique. Composition, color, even subject. So if you're suggesting that rotted side of meat is art, much less good art, then what are we going to learn? O 15 de outubro foi escolhido para homenagear uma das profissões mais antigas e nobres do mundo. Quem não se lembra do primeiro professor ou daquele que te ensinou a juntar as primeiras sílabas? Em uma rápida viagem no tempo, com certeza você vai lembrar de vários mestres que tiveram um papel importante na sua vida. Eu posso listar os meus. E você? Na década de 40, um grupo de professores começou a se reunir em São Paulo para trocar experiências, planejar e discutir sobre a profissão. As reuniões tornaram-se um sucesso e foram sendo realizadas anualmente em todo o país. Em 1963, um decreto federal oficializou o 15 de outubro como Dia Nacional do Professor.
O Espaço Unisanta não poderia deixar de homenagear esses profissionais. Ser professor requer qualificação acadêmica e pedagógica. Exige ter consciência de que, mais que ensinar a ler e escrever ou transmitir o conhecimento de uma técnica, ser professor é poder ter a recompensa de ver a semente do saber plantada em cada aluno. E nada melhor do que ouvir os mestres para entender a profissão. É algo maravilhoso, é realmente uma paixão. Ser professor para mim é um dom. Ser professor é uma dádiva. Ser professor é tudo. Tem que ter paciência, tem que ter dedicação, tem que ter amor, tem que ter carinho, tem que gostar. Ser professor é chegar todo dia em sala de aula, olhar para o rosto dos alunos, aflitos, contentes, tristes, e saber tocar cada um deles com o seu jeito. Eu nunca quis ser só professor. Sempre achei que professor era muito pouco para mim. Por quê? Porque eu queria ser, além de professor, ser educador. Apesar de todas as situações, de todas as coisas que nós temos que enfrentar. É todo dia um aprendizado e cada vez mais uma troca de amor. A gente recebe muito mais do que dá. Nós, professores, temos uma alegria muito grande dentro de nós, porque nós não dividimos com ninguém, com aluno nenhum, o que nós conhecemos. Mas nós multiplicamos através dele todo o conhecimento. Sair da sala de aula a contento de todos, né? Sabendo que você deixou impresso em cada um deles um pouco do que você aprende a cada dia. O aluno acaba representando lá fora um pouco do professor, daquilo que ele acompanhou com o professor aqui dentro. Se hoje nós estamos aqui, nós devemos a um professor. E hoje eu posso te dizer que eu não me vejo fazendo outra coisa. Eu sou absolutamente apaixonado pela minha profissão, absolutamente apaixonado pelos meus alunos e pelo trabalho, e principalmente pela diferença que a gente tem condições de fazer na vida dos estudantes. Uma classe tão importante no nosso país, na sociedade, é uma classe que constrói a vida de cada cidadão, que forma, que orienta, que consegue germinar sempre através de sementes, né, em cada uma dessas criaturas. E ao germiná-las, a gente nota que elas crescem, elas se formam e elas florescem, né? E acho que isso é um significado muito especial na vida de cada pessoa. Emocionado, eu cumprimento, de fato, os meus queridos mestres e, principalmente, todos os professores que desenvolvem de uma forma tão digna esta atividade. Parabéns, professores. Espero que tenham gostado da homenagem. Amanhã tem mais Espaço Unisanta. Tchau!